Ei, meninas, tudo bem? Olha, hoje eu vim ensinar essa folha para vocês. Olha, que linda. Ela é muito simples de fazer, muito rápida. Vou mostrar a parte de trás pra vocês. Olha como que ela é a parte de trás. Eu vou mostrar para vocês. Ela é bem rápida de fazer. Acho que são 5 minutinhos para fazer, para quem é mais, que demora mais. Né? Como eu vou te ensinar, então vai demorar um pouquinho mais. Eu estou usando o fio da Euroroma, número 6, agulha 6, agulha pro tamanho número 6, né? Tem a 4 também, você pode estar usando essa aqui, ó, número 4, tá? Ou a 3,5. Essa é a 3,5, vou fazer com ela. E esse é o fio 6. E é de Euroroma. Eu não vou falar a quantidade que você vai tem que comprar, porque gasta muito pouco, então eu não sei quantas folhas você quer fazer. Então, é um rolinho. Um rolo de 200 gramas, tá? De Euroroma, esse fio. Vamos começar fazendo com 12 correntinhas. Ó. Uma. Duas. Deixa eu ajeitar a câmera. Como? Às vezes eu tenho que ajeitar a câmera aqui. Pra gravar com o celular. Quando ficou bem. Que ficou melhor. A bagunça lá atrás, que eu tô gravando na cozinha. Aproveitar que minha bebê tá na casa da tia dela. Tá tudo quieto. Ó. Vou fazer 12 correntinhas. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 correntinhas. Ó. Aí vou pular. Uma. Duas, três. No terceiro, vou fazer um ponto baixo. Se você querer essa folha maior, você pode trabalhar em meio ponto, tá? Não trabalho mais, você pode trabalhar fazendo ela em meio ponto. Dois pontos baixos. Três pontos baixos. Quatro pontos baixos, cinco pontos baixos. Eu vou fazer todos esses pontos baixos e vou voltar para vocês mostrando como que vai ficar pronto. Já fiz todos, ó. Aí agora eu vou fazer o quê? Nessa primeira, já fizemos no final aqui, ó. Vamos fazer três correntinhas. Uma, duas, três correntinhas. Vamos entrar aqui dentro. Ó. Vamos fechar com um ponto baixíssimo. Baixo, quer dizer. Aqui a gente já virou para o outro lateral. Então, a gente vai já começando a arrematar esse fio de trás, fazendo ponto baixo para cada lateral da correntinha aí. Tá vendo? A câmera tá bem perto, então dá pra ver bastante. Eu vou fazer até aqui, ó. Até aqui. Bom? Na hora que eu terminar, eu volto pra mostrar pra vocês.
meninas, eu errei aqui. Fiz errado. Aqui, ó. Essa parte aqui, ó. Bom, eu acabei fazendo essa parte aqui, mas aí eu vou mostrar pra vocês. Tá bom? Ó, três correntinhas. Em cima desse ponto, desse último ponto abaixo que fizemos, ó, vamos introduzir a agulha, ó. Vamos puxar a linha, ficando com duas laçadinhas. E vamos agora fazer um ponto baixo, né? E dentro desse mesmo ponto, você vai fazer outro ponto baixo. E vai voltar a trabalhar com ponto baixo na lateral. Vamos fazer até o final, para não ter, para não restar dúvidas a folhinha, tá? Você pode fazer com ela lisa, com a cor lisa. Acho que a cor é você que ousa, né? Brincar, faz a cor que você quiser. Não precisa fazer especificamente um verde mesclado. Chegamos no final do ponto, no último pontinho. Ó. Vamos agora que a gente vai fazer três correntinhas. E vamos entrar dentro do ponto. Fazer outro ponto baixo. Entendeu? Agora que nós fazemos outro ponto baixo, ó. Aí agora a gente vai voltar a trabalhar com pontos baixos. Aí aqui eu já não vou adiantar mais, porque por causa que eu vou mostrar para você um detalhezinho que faz na folha. Acho que a maioria das folhas que a gente vê no YouTube tem esse detalhe, que é você pegar a correntinha de trás em vez de pegar a correntinha da frente. Mas se acaso você não querer fazer assim com esse relevozinho, você pode pegar o ponto inteiro, tá? Como que você faz pegar só a correntinha de trás? Eu já dei iniciação aqui, mas agora eu vou mostrar para vocês, ó. Você vai ter a correntinha da frente. E tem a correntinha de trás. Ó. Você vai pegar a correntinha de trás dessa folhinha e vai fazer o ponto relevo. E vai continuar fazendo só com a correntinha de trás, ó. Ó. Entendeu? Dá para entender, né? Aí chegamos aqui no finalzinho, você tá vendo que tem dois pontos baixos, né? Deixa eu desfazer um aqui que eu fiz uma vez. Tem dois pontos baixos. Esses dois pontos baixos você não faz ele. Ó. Esse da ponta e esse aqui. Você não faz. Você deixa dois pontos baixos sem fazer e vão fazer outro ponto picô. Só que esse ponto picô é fechado com ponto baixíssimo. Três correntinhas. Entra em cima do ponto alto de baixo e fecha o ponto picôzinho. Agora você vai fazer quatro correntinhas, vai vir para trás, ó, vai deixar de fazer um, dois pontos, e no terceiro você vai entrar com a sua agulha já pegando a correntinha de trás, né? Vai fazer três correntinhas e novamente vai entrar em cima do ponto baixo e fechar com ponto baixíssimo. Fazer outro ponto picô com ponto baixíssimo. Vai voltar a trabalhar com o ponto baixo e eu vou mostrar atrás para vocês verem como é que fica. Você vai ficar com essas argolinhas aqui atrás, tá? Elas não servem para nada, assim, a não ser que você precise usar para algum trabalho, não sei, né, também. Elas, ó, ficam com essas argolinhas aqui atrás, ela não repuxa a peça, tá vendo?
Vamos voltar a trabalhar com ponto baixíssimo. Ó, para o vídeo não ficar compridão, eu vou logo chegar lá na outra beirada, tá? Aí você faz aqui também em cima daquele ponto baixo, tá? Da curva aqui, ó. No ponto baixo da curva. Aí agora você entra dentro daquelas três correntinhas e vai colocar um ponto baixo, fazer três correntinhas e outro, e mais um ponto baixo. Ficando assim. As carreiras vão ser todas assim, tá? É, você sempre pegando só a correntinha de trás. Você não vai ser aquele vai, vai e volta. Não, você vai, só vai mesmo. Você não volta para trás para ficar tipo ponto no avesso. Você continua fazendo sem voltar para trás. Você só vai. É, deixando novamente dois pontinhos atrás, você vai fazer mais outro ponto picô. Ó. Ó. Vai fazer três, quatro, cinco, seis correntinhas. Você vai fazer aqui, vai deixar um, dois, e no terceiro você vai fazer um ponto baixo e vai fazer um ponto picô fechado com ponto baixíssimo. É, vai ser desse jeito todas as vezes, todos os pontos picôs. Então, o ponto picô já não vou falar mais como que faz, porque já tá bem claro, né? E vou voltar a trabalhar com ponto baixo pelas laterais. A câmera eu sei que tá bem perto. Eu não sei o áudio como tá, porque eu não ouvi ainda, né? Mas eu vou, se acaso você estiver com alguma dúvida, não tiver ouvido alguma coisa, ou eu acabei esquecendo de avisar alguma coisa, vocês podem comentar. E a bateria do meu celular vai acabar. Às vezes assim, eu vou postar o vídeo, tá? É, você já fez aqui. Eu vou fazer os dois pontos altos aqui com três correntinhas, que são assim. E vou voltar a trabalhar em ponto baixo. Bom, eu já vou voltar mostrando aqui e o espaço, tá bom? Já volto a mostrar o restante da folha, que a folha tá quase acabando já. Já fiz o ponto picô, como eu tinha dito, falei que eu não vou ensinar mais, porque já é muito simples. Já deixei os dois pontinhos aqui, ó, sem fazer. Vou fazer agora nove correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove correntinhas. Vou virar, né, que tem que virar. Não é virar avesso, tá, gente? É roubar a folha. Não vou fazer uma, duas, vou pular para o terceiro e vou novamente fazer um ponto baixo e outro, e o ponto picô novamente. Ok? E eu vou voltar a fazer o ponto baixo sobre cada correntinha, pegando somente de trás. Se acaso você queria fazer igual a minha, mas se você não querer fazer igual a essa, você pode pegar a correntinha inteira, as duas correntinhas, não precisa ser só de trás. Mas esse relevozinho, ele dá um charme na peça, tá? Então, na peça que você for fazer, então, tá? Aí agora você vai fazer três correntinhas. E aqui você já vai fazendo ponto baixo, sobre ponto baixo. Eu sei que ficou um pouco perto o vídeo, porque não tem nem como a gente colocar mais espaço longe, porque senão isso vai acabar caindo. Eu tô nessas bancadas, fazendo a bancada. Uma, duas. Deixei duas, né? Aqui você não vai deixar duas, você vai deixar somente uma. Então você vai fazer ponto baixo aqui também, ó. Deixando somente essa, tá? Vai ficando assim. Aí você vai pegar e entrar. Traz esse fio aqui, ó.
vendo? Desse último mesmo, desse aqui, ó. Esse aqui é o outro picôzinho do outro lado, ó. E vai puxar ele, ó. Puxei. Vou cortar meu fio, porque não tem, não preciso mais dele. E vou arrematar. Puxando assim. É rápido, muito rápido, porque eu estava ensinando para vocês, então acabou demorando mais que eu gasto para fazer. Ó. Muito linda, né? Rápido de fazer e fácil, né? Como eu falei, se a casa querer fazer com um trabalho grande, você pode fazer ela em ponto alto, meio ponto. Ponto alto ela vai ficar molinha, mas dá em nada. Ponto baixo vai ficar desse jeito, que a gente fez em ponto baixo. E ponto é meio ponto. Meio ponto é aquele que você faz. Eu vou ensinar pra vocês no meio ponto. Caso alguém queira fazer, né? Não sei. Eu vou fazer pra vocês rapidinho. Vou fazer umas correntinhas aqui. Só pra ensinar vocês como fazer o meio ponto, né? Pronto, fiz. Aí agora eu vou fazer umas duas correntinhas aqui, só pra virar a mesa, ó. Porque o meio ponto ele não é três correntinhas, ele é só duas correntinhas. Eu vou entrar no segundo mesmo e vou fazer a laçada assim. Vou ficar com três e vou puxar. E ele vai ficar esse de novo. Vou laçar, ou parece que eu vou fazer um ponto alto, né? Mas na verdade, quando eu fico com três, puxo totalmente. Novamente. Laço, coloco dentro do minha correntinha. Garro. E puxo. Aí você pode fazer ela assim. Olha como, olha a diferença que dá de altura para o ponto baixo. Ela praticamente cobre o ponto baixo, o meio ponto, ele cobre praticamente as duas carreiras de ponto baixo. Ó, que a gente fez na carreira anterior. Então, se você querer fazer uma folha maior para um trabalho que precise de folhas grandes, essa também é uma folha bem legal para fazer. Bom? Tá aí, meninas. Obrigada por assistir meu vídeo. E compartilhe aí nas grupos que vocês participam, nas redes sociais, se vocês quiserem. E qualquer dúvida, pode perguntar, que eu vou estar à disposição para responder. Bom? Desculpa pelo fundo. Mas o foco era as folhas. Beijinho.